Bom dia, vamos que vamos. Mais um dia pós-treino aqui. Hoje as crianças tudo treinaram com a gente. Felipe agora vai cortar o cabelo. E partimos. Uhul. Gente, olha o estado. Tiramos a piscina. Mas pensa no negócio fedido que tem embaixo dela. Água parada, sei lá. Olha que dó da grama. Também rapidinho cresce. A gente lavou ela todinha. Colocamos aqui do lado, tava lavando. Agora o Rafa vai até lá. Aqui pra gente arrumar um jeitinho e colocar. Gente, mudamos de ideia. Não dá não, tá um fedor de estrume de vaca, sabe aquele fedor? Aí a gente vai, o Rafa vai, quando tirar agora o telhado que ele vai arrumar aqui, ele vai fazer um deck aqui. Não dá pra botar ela direto no chão, então a gente vai pôr ali na frente da minha casa. Ali no lado, eu já mostro pra vocês. Ah, é terra, então aí dá pra colocar o plástico, ele vai ali lavar agora. Mas amanhã ele vai cortar a grama ali com o restinho, um cantinho ali, e a gente vai botar ali. Ah, que é mais reto que aqui, né? Lá, tá melhor que aqui. Olha, eu lavei roupa hoje, tudo limpinho. Hoje é dia de montar árvore. Já era da minha mãe. E aí já montou aqui, já montou lá. Mãe, olha a minha florzinha lá, ó. Então, acabei de regar. Eu rego todo dia, não vi que hoje estava assim. Quem? Sim, vamos pôr. Porque aqui tá sem brilho, ó. É verdade, aqui é pessoal. Tudo. Tudo. Pega as douradas, porque essa, olha como elas sobem, ó. Fica bem aparecendo. Tem vermelhas também. Tem, eu acho que eu vou usar vermelho. Se passa de vermelho, a vermelha já vai segurar. Ela é segura. Ela é vermelha. Ó, tem bastante sininho. Eu vi. Não, tá nessa caixa, Mário, eu acho, vermelho. Ó, tá aqui mesmo. Olha essas, Gu. Não, não. Tem umas grandes aí, ó. Pode cortar. Mãe, é pisca-pisca europeu esse. Diretamente de Portugal. Acho que é de esporte. Tia, eu não posso conseguir nessa escola. Vai segurando a patinha assim. Ó, tia, não posso conseguir nem mais. É, vamos, chuquei, rapaz. Um, dois, três, já. Já. Coloca certinho, hein? Cuidado. Uau! Gente, que lindo! Gente, lindo! Dá pra mudar a cor. Uau! Você gostou? É, pura! Depois da pomada. Ah, mas tem tempo, pisca. Isso! Tá apertando aí. Gente, quem vê pensa assim, olha, tá fresquinho, mas tá já um calor logo cedo. Hoje o Rafa vai cortar a última parte da grama, tá vendo? Aqui, olha isso aqui. Mas aqui ele vai carpir. Agora, olha como ficou a piscina. Já montamos, já encheu, ó. Pelo menos aqui é terra, né? Não vai coisar a grama. Até a gente fazer um deck lá. Olha lá como delícia, já enchemos. Ontem ele jogou cloro. Deixou aqui a noite inteira, sabe? Bem gostosa. E o sol já tá bem forte aqui, meu Deus. Tá boa. Gente, passamos a tarde na piscina hoje, tava bem gostoso. Pensei até que ia chover, mas acho que não vai, não. Vamos ali levar minha mãe na igreja, vamos aproveitar passar para comprar sorvete para as crianças. O Felipe tá na casa de um amigo. E aí a gente vai ali rapidinho. O que foi? Eita! Tá os imprevistos da vida, vá. Não tá na piscina, não? Ele, você achou, Gu? Não. Você pôs qual? E aí, gente, vamos ali. Então, eu vou levar minha mãe, vou aproveitar e vamos passar pra comprar sorvete. A Jujuzinha foi pra casa da amiga, aí ficou a Manu aqui, tadinha. A Manu tá na casa da minha cunhada, mas ela fica aqui em casa com a gente. Aí o Gu tá sozinho, porque o Felipe também foi pra casa de um amigo. Aí eu falei, ah, vamos lá pegar alguma coisa para as crianças, um sorvetinho, já vamos deixar minha mãe.
e aproveitar, mas a gente tá muito quente. Muito quente mesmo. Maracujá? Gente, tá mais calor aqui fora do que no... Nossa, tá um bafo quente. Vamos achar os picolé. Aqui, ó. Três. Maracujá é aqui, ó, Gu. Aqui, ó, o maracujá. Não é esse. Não é, que mudou a embalagem. É aquele que você gosta. Ah. Eu vou pegar de leite condensado. Ah, eu gosto desse leite condensado também. Essa marca. É a marca que é outra. Vamos lá. Você, Manu, já achou? Hum? Qual que eu vou botar aqui? Senta aí, vai. Força. Sobe. Você faz o mais difícil? Olha, gente, como a sujeira já decantou. A gente colocou o cloro ontem quando encheu. Hoje passamos o dia inteiro nadando. E olha lá. O Rafa tá vendo outras dicas pra gente aspirar a piscina. Tem várias ideias, então ele tá tentando pegar algumas. Mas olha lá. Já desceu bem. E também o pó, né? Hoje ele carpiu aqui, tá vendo tudo, ó? Deu uma boa limpada também, então já vai dando outra cara, né? Fui levar roupa pro Felipe. Ele vai dormir na casa do amigo dele hoje. Primeira vez que vai dormir na casa do amigo. Fez o coração. Ele ligou: ah, mãe, os meninos vão dormir aqui, posso dormir também? Aí eu fui lá levar a roupa, porque ele não tinha o cabeçudo, usou as duas roupas pra entrar na piscina. E aí agora também eu coloquei aqui um pão de queijo no forno. E, gente, o Rafa tava carpindo aqui fora. Olha como ficou. Ó. Ó o pó. Que deu. Tava tudo na pia, eu já limpei aqui a pia. E aí eu tô usando esse pão de queijo aqui, ó. Da Primor, bem gostoso. Eu já usei uma vez. E aí o Rafa carpiu tudo aqui, ó. Olha lá. Dá outra cara, né? Fica bonito. É, agora só falta mesmo lá embaixo, é, tipo, recolher a sujeira e tal. E só também, não tem muito o que fazer agora. Falta só um pedacinho que ele carpi lá. Mas fica de mau humor. O bichinho falou em carpi e fica mal-humorado. Não gosto, não. Não gosto de cortar grama e carpi, não. Aí é duro, né, gente? O ruim do mato é isso, mas é bonito, né? Aquele não é bonito. Mas vamos lá, tomar um cafezinho. Vou passar um café. E vamos tomar. Nossa, o calor foi tanto hoje que eu tô, sabe, mole, corpo mole. Nossa. Pegou, gente. Hoje era 10 horas da manhã, tava 30 graus já. 10 horas da manhã, cedinho. O bicho pegou, tá precisando dar uma chuvinha, sabe? Só pra dar uma baixadinha na poeira. Tá muito pó. Mas é isso, vou tirar a lixo também, que hoje o coletor passa. Essas coisinhas, né? Crash, crash. Tá quente. Ai, tá quente. Tá um pouquinho quente. O que você acha? Tá ou não tá? Tá quente. Tá, né? Uhum. Mas você gosta muito? Uhum. E o Felipe, hein? Vai pra casa dele. Vai na casa dele. Olha que perfeita tá a água. A gente colocou o cloro anteontem. Como ontem a gente nadou o dia inteiro, mexeu bastante o cloro. E olha como que a piscina está clarinha hoje. É, tá vendo? Decantou. E o Rafa viu uma dica super boa para aspirar a piscina com a VAP. Em vez de você colocar a mangueira na água, você coloca na piscina. E aí você vai aspirando. Muito legal, né? Mas depois ele vai testar. Quando ele testar, eu mostro para vocês. Tudo bem. Aí eu também.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close. Jesus, seu nome é Jesus, o nosso Senhor, o Emmanuel, o Deus conosco. Agora entendi, ele é quem vai nos salvar. Eu sou o menino cheio de perguntas, mas tipo, agora eu pedi a grande notícia. Estamos de pé, estamos preparando nossos corações para recebê-lo. Todos esses que estão aqui são escolhidos de Deus para serem os filhos de Deus. E Deus os trouxe aqui para adorar o nosso Messias, o nosso Salvador, o nosso Senhor Jesus. Esse é um novo tempo marcado por Deus, uma nova história, um novo Natal para todos nós. Gente, olha isso daqui, ó, 9 ovos minha mãe achou. Na verdade, fazia tempo já que as galinhas não estavam botando ovo. Lembra que a gente tá deixando elas abertas? Aí elas simplesmente estavam botando lá embaixo, assim, no matagal lá. Minha mãe achou 9 ovos ontem, 9 ovos. Eu peguei um que já tinha, porque quando a gente deixou trancado, ela botou um lá dentro. Aí a minha mãe veio lá de baixo, foi pegar a manca com um monte de ovo. 9 ovos, gente. 9 ovos. Olha quantas tempo que ela foi ficando ali. E a gente nem viu. Eu vou agora botar uma roupinha pra lavar. Vou lavar banheiro. Vamos começar mais um dia. Vocês viram aí um pouquinho ontem do que eu gravei lá do culto. Ontem foi a cantata de Natal. Foi muito lindo. Foi muito legal mesmo. Foi bem assim, trabalhado assim, cenário. Foi muito lindo. Ficou mesmo. E eu acabei de chegar do treino, por isso que eu já cheguei descabelada, né? Mas vamos lá, né? Porque aqui segundou. É, fui comprar mistura agora, né? Que toda semana eu já compro uma misturinha pra semana. E é isso. Hoje eu vou fazer uma carninha de panela. Hoje foi dia de dormir no quarto da mamãe. Os meninos quiseram dormir aqui por causa do ar. Olha como que ele tá dormindo. Tá. O travesseiro caiu no chão, Rafa. O travesseiro caiu no chão, ele tá com o corpo lá e o travesseiro lá na frente. Eu comprei esse produtinho aqui na compra do Bens, bem cheiroso, gostei. Aí passo aqui, ó. Depois eu lavo. Bem cheiroso. If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine. Roll in the sunshine and sleep when it's dark. Hoping to find somewhere we can call home. But it's black, yeah, it's black. Oh, the water's black. Cause it's black, it's all black. Black water. If I had some time, I'd be biting it well. But my house is on fire. There's no one left to tell. It's black, yeah, it's black. Oh, the water.
Yes, it's black. Yes, black. Oh, the water's black. 'Cause it's black. It's all black. Black water. Oh, black water. Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. Always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other. Eu vou me despedir de vocês por aqui. Eu quero desejar uma ótima semana também pra vocês. Hoje é segunda-feira, né? Que essa semana possa ser abençoada, uma semana de bênçãos, de vitória. Que tudo aquilo que tentava vir roubar a nossa paz, né? Repreenda já, em nome de Jesus, Senhor, eu repreendo tudo isso, todo levante de Satanás contra a minha vida, eu repreendo em nome de Jesus. Declara vitória sobre essa semana, tá? Não deixe nada roubar a sua paz, porque muitas são, né, as situações difíceis que tentam tirar a nossa paz, mas maior é o Senhor na nossa vida. Então, se alguma coisa tentar tirar a sua paz, fala: Senhor, não deixe isso aqui me desmotivar, não deixe isso me tirar do foco, porque eu creio que o Senhor está no controle de tudo, tá bom, gente? Que vocês tenham uma semana abençoada. E é isso, eu fico por aqui, vou descansar agora, tomar um banho e relaxar um pouquinho. E eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Beijinhos, tchau, tchau.